Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Tudo bem com você? Vamos fazer uma conversa rápida e depois vamos nos concentrar um pouco e trazer uma oração belíssima de Daniel. Eu estava refletindo agora há pouco, antes das 18 horas, antes das badaladas da igreja aqui da Mooca. E recordando de várias situações pelas quais eu passei. Houve um tempo que a dor e o lamento tinham tomado posse praticamente da minha vida como um todo. Eu acreditei no brilho das coisas que o mundo oferecia. Eu me encantei por todos os enganos, pelas conversas, pelas carícias que as ofertas não são feitas. E é muito curioso como a gente acaba se conectando, às vezes, a eventos esquisitos, eventos estranhos, e não presta um pouco de atenção para tudo aquilo que está acontecendo à nossa volta. À nossa volta. Isso é muito comum, até natural, poderia dizer. E às vezes eu me questiono, sempre me questionei, sempre me questionava, por que essas coisas acontecem com a gente? Se é tão evidente, às vezes, tão claro, que nós estamos seguindo um caminho que não vai resultar em algo bom, por que que a gente continua? Por que que a gente insiste? Por que que nós nos permitimos apenas nos apreciar através do espelho? E o espelho é um problema porque ele reflete basicamente aquilo que a gente consegue enxergar, ou muitas vezes, o que é pior, o espelho reflete apenas aquilo que a gente quer ver. A gente não consegue atravessar e enxergar além dele. É um desafio que nós nos coloquemos diante do espelho e que, de alguma maneira, que nós consigamos atravessar este espelho para nos conectarmos de fato com aquilo que nós somos. E aí, nessa jornada, nesse caminhar, neste tempo em que essa dor e esse lamento tinham se apossado da minha existência, eu comecei a observar que isto era muito mais comum do que eu imaginava e que havia muitas pessoas à minha volta que também estavam na mesma condição. Por uma lei de afinidade, literalmente, eu ia atraindo essas pessoas e elas também me atraíam num processo recíproco e nos conectávamos como sanguessugas um do outro. Neste determinado momento, a ideia era, inconscientemente, que pudéssemos nos ajudar por nos reconhecer ou por reconhecer em nós a dor do outro, por conseguir identificar essa dor do outro. O ideal era que, naquele momento, de repente, como num grupo de autoajuda, pudéssemos este grupo conectado, vamos assim dizer, pudesse fazer um crescer e o outro também, naturalmente. Naquele momento, as coisas não aconteceram assim. Cada um teve que seguir a sua jornada e fazer as suas próprias descobertas. E depois houve um reencontro individual desses grupos, dessas pessoas, e cada uma realmente compartilhou a sua própria experiência, como eu tenho feito aqui no canal, como eu tenho feito com amigos e tudo mais. Estas pessoas também fizeram os seus compartilhamentos. Mas aí, para mim em particular, houve um dia que eu já contei um pouco isso, que eu tive que me ajoelhar literalmente. E eu tive que dizer para Deus
dizendo assim: Deus, eu estou aqui diante de seus olhos, com o coração aberto, pronto para agradecer, mas nem sei por quê, pois ainda não consegui me abrir para receber. É quase um paradoxo. Quero agradecer, sinto que posso, sinto que devo, mas não conseguia naquele momento existencial me abrir para receber todas as graças que estavam disponíveis para mim. E aí eu orei, eu rezei, eu meditei, e meus olhos, num determinado momento, eles estavam vermelhos, como se tivessem recebido uma carga de areia do deserto que secavam meus olhos, mas na verdade era vermelho de tanto deitar as lágrimas, de tentar conter as lágrimas rebeldes que, sôfregas, tentavam sair de uma maneira esquisita, sem controle. E estas lágrimas rebeldes me impediam, mais ainda, de conseguir enxergar aquilo que eu precisava. E nesse trajeto, eu muitas vezes tentei esconder do mundo os meus erros, aquilo que eu fazia e que eu achava que era errado. Mas, de novo, quando eu olhava no espelho, ele só mostrava aquilo que eu podia ou aquilo que eu queria ver. Eu vivia em ilusão naquele momento. Quantos de nós que não se encontram numa condição como essa hoje? Quantos de nós que ainda ficam procurando os erros dentro de si como uma forma de autopunição, num processo de como se ficasse se apunhalando para tentar resolver as suas questões, mas não sabe que está, ao contrário, reforçando os hábitos antigos. E aí, a luz começou a se fazer quando eu abri os meus ouvidos, literalmente, para ouvir as coisas espirituais. Não é que eu fechei os meus ouvidos ao mundo, mas eu coloquei um tampão e passei a dar atenção às coisas espirituais que se apresentavam à minha frente. Esse é um processo de caminhar. Não é simples. O despertar não é simples, o despertar não é prazeroso. Nós temos a ilusão, muitas vezes, de que quando a gente se conecta com os seres da luz, o despertar acontece naturalmente e tudo é felicidade. Depois do despertar, há uma jornada intensa, profunda e verdadeira que todos nós devemos enfrentar, que todos nós devemos encarar. Porque neste momento, quando os nossos olhos finalmente começam a deixar cair os véus que os cobriam, é nessa hora que a gente começa a deparar com as nossas sombras pessoais, com os nossos erros mais básicos, com as nossas mentiras, com as verdades que deixamos de contar, que omitimos. É nestas horas que muitas vezes a verdade está estampada à nossa frente, mas nós ainda não temos a capacidade de enxergar. Mas por insistência, por disciplina, pelo exercício da vontade, da sua vontade, da minha vontade, da vontade de cada um, esse despertar acontece. E nessa hora, a gente clama por socorro. E não importa qual é o seu segmento religioso. Não importa se você segue uma determinada religião, mas nesta hora você se agarra à sua fé, ainda que você não saiba qual é, e você clama, você, no seu interior, você chora literalmente, você abre o seu coração
E quando o seu coração aparentemente está combalido, é nessa hora que você ouve lá dentro uma voz que lhe diz: tenha fé. Continue. Tenha fé. Você acredita? E aí, por mais curioso que possa parecer, nessa hora nos causa um certo espanto tudo isso. Porque eu já estou combalido, já estou entregue, quase nocauteado, e esta voz ainda pede que eu tenha fé. E por analogia, muitas vezes, a gente se sente como se estivesse andando descalço em asfalto quente. E lá de novo, no seu íntimo mais profundo, você ouve essa voz e ela diz assim: só mais um passo, eu sou contigo. Só mais um passo, continue, eu sou contigo. E aí, pela insistência do nosso ego, e assim foi para mim, quando eu olhei para o mundo e eu senti que de fato o mundo havia me abandonado, num determinado momento eu compreendi que, na verdade, o mundo não me abandonou, porque de fato o mundo nunca me acolheu. E eu não estou falando isso por vitimismo, não, porque eu estava procurando no lugar errado. Eu estava procurando algo onde ele não existia. E quando este mundo, nos meus sentidos, me abandonou, na minha forma de enxergar, mais uma vez, eu me entreguei a este momento de clamor e ouvi lá de dentro, profundo, como um sussurro na minha alma, um sussurro que ventilava, fazia até os meus cabelos, ainda que crespos, mexerem. Ele dizia: procurai primeiro o reino de Deus e tudo mais vos será acrescentado. Foi nesse despertar que finalmente, debaixo das cerejeiras, em pleno julho, que finalmente um grande véu saiu da minha visão. E eu consegui, pela primeira vez em muitos anos, enxergar um fractal, um fragmento de luz. Uma pequena porção de luz. Porque se eu tivesse visto um anjo, um arcanjo, ou uma divindade, um orixá, enfim, certamente eu seria corroído, eu seria queimado por aquela luz, porque eu ainda não estava preparado. Mas sim, caiu um véu, caiu uma escama de cada um dos meus olhos. E a partir dali eu compreendi que a minha jornada estava começando. Por que eu estou compartilhando isso hoje? Para lançar para você que está ouvindo o desafio de realmente procurar o reino de Deus dentro de você. E eu insisto mais uma vez, não importa o segmento filosófico religioso ao qual você está vinculado, isso não interessa. Interessa é que dentro de você há uma semente profunda e verdadeira, uma semente de amor, uma semente de paz, de prosperidade, de abundância plena, de saúde e de vitória. A cada dia que passa, eu me convenço que nós fomos criados para sermos pessoas abundantes, para sermos prósperos, para poder criar uma forma de existir em que o mundo inteiro, e não apenas algumas pessoas, possam aproveitar deste mundo. Porque o mundo em si é maravilhoso. E se nós soubermos, nesta conexão com essa divindade, com esta potência, com Deus,
com o Eu Sou, se nós conseguimos esta conexão, aquilo que os nossos olhos passam a enxergar muda de cor. A geração do arco-íris certamente despertará. E o arco-íris, com todas as suas cores, honra todas as frequências. O desafio, ou o convite, talvez seja uma melhor expressão para você, se dedique a descobrir dentro de você a sua própria divindade. Porque o poder de mudança está dentro de você. Nós tivemos e temos avatares que vieram e continuam vindo a trazer a mensagem, a trazer a informação, a trazer aquilo que nós precisamos. E a nossa dificuldade é a compreensão. Quantos de nós ainda se mantêm presos ao erro, à mentira? Eu reconheço, é um processo difícil, não é? E é difícil para todos, mas na medida em que você dá o primeiro passo, na medida em que você se posiciona numa condição de compreensão de que você está buscando aquilo que é essencial, e aquilo que é essencial é o reino de Deus. O reino do meu Pai não é aqui. Ele disse isso, Jesus nos trouxe isso. Mas muito mais perto do que nós imaginamos. Não é lá fora, é dentro de nós. Este reino está guardado no coração de cada um de nós, de você. Você é vitorioso, você é vitoriosa. Então me permita compartilhar isso com você hoje. Eu lia, agora há pouco, e eu já estou terminando, mais uma vez, o livro de Daniel na Bíblia. E encontrei na edição grega uma oração que não tem em outras edições, que é uma oração que foi feita por Azarias e mais dois jovens quando eles foram jogados na fornalha pelos caldeus, pelo rei caldeu. Eu vou gravar essa oração, depois eu publico. Mas que exemplo de fé desses jovens, que foram colocados dentro de uma fornalha para serem consumidos, e dentro delas eles apenas louvaram, cantaram hinos e bendizeram o nome de Deus. Sede bendito, Senhor de nosso país, digno de louvor e de eterna glória. Que seja bendito o vosso santo nome glorioso, digno do mais alto louvor e de eterna exaltação. Sede bendito no templo de vossa glória santa, digno do mais alto louvor e de eterna glória. Sede bendito por penetrardes com o olhar os abismos e por estardes sentados sobre os querubins, digno do mais alto louvor e de eterna exaltação. Sede bendito, Deus, sobre o vosso régio trono, digno do mais alto louvor e da eterna exaltação. E assim ele continua. Amigo, amiga, buscai primeiro o reino de Deus, e tudo o mais vos será acrescentado. E quando orar, ore agradecendo por já ter recebido, assim como Jesus fazia, assim como Jesus fez quando ressuscitou Lázaro. Senhor, agradeço por atender ao meu pedido. Isso, se o faço desta forma, é que para que apenas o teu nome seja consagrado. Fica na paz e nos encontramos no próximo vídeo.